O Mirassol teve que crescer, pô. Vamos lá, empatamos. O time de São Paulista chegou. Agora é só crescer, estamos dentro de casa. Vamos, rapaziada. Chegou a hora. Chegou a hora. Aqui é a nossa casa, hein? Aqui é a nossa casa, hein? Aqui é 3 pontos, hein? Aqui é a nossa casa. A gente não perde jogo aqui, não perde ponto aqui. Vamos lá, rapaziada. Bora. Tem que um rebote. Isso que a gente entregou no jogo passado, eu não aceito. É dali pra mais. Mas aqui tem jogador de personalidade, meu irmão. A gente veio aqui pra fazer história, pra subir esse time. Então vamos com tudo, meu irmão. Aqui dentro da nossa casa, meu irmão, quem manda é a gente. Os caras não vão fazer aqui gracinha nenhuma, não. Ninguém vai tirar ponto nosso, não, meu irmão. A gente vai atropelar os caras. Sabe quantos jogos eu perdi aqui o ano passado? Sabe quantos jogos eu empatei o ano passado aqui? Nenhum. Todo mundo que chegou aqui sofreu, meu irmão. Todo mundo que chegou aqui pelejou e não conseguiu nada. A gente jogou bem, a gente jogou ruim, mas a gente venceu. Não importava as circunstâncias, a gente saía com os 3 pontos. E essa personalidade, essa entrega que a gente tem que ter hoje, meu irmão. Vamos pra dentro desses caras. Pela classificação, depois do excelente campeonato paranaense que fez. Boa bola pro Caio César, acompanhado de perto. Tem a marcação em cima dele do Magno. Rolou para dentro da área. Tem a sobra, falhou por ali a zaga do Cascavel. Bateu! Gol! Colocando na bochecha da rede, escolhendo o canto para poder colocar o primeiro tento no placar a favor do Bangu. Depois de uma falha da defesa com o Afonso, a bola chegou nos pés do Miller, que com muita categoria e frieza coloca o primeiro gol no placar por aqui. Bangu 1, Cascavel 0. Rodrigo Santana. Costa, a bola acabou indo para fora. O Neto Costa teve passagem pelo CSP da minha amada Paraíba, ele passou pelo CSP, Capivariano, Cianorte, Ponte Preta e Santa Cruz, nos clubes que o Neto Costa defendeu. Dudu, limpa o lance, trouxe pro meio. Entregou ali pro Felipe Dias, de canhota, já fez a abertura. Olha a chegada da equipe carioca por ali. E assim movimentou o Lucas Sampaio. No cruzamento! Olás. Gol! Na boa chegada pelo lado esquerdo. Você vai rever aqui na tela do Maicujo. O cruzamento na perna direita, levantou para a área e o Dudu, sem dó nem piedade, marca o segundo gol do Bangu no jogo. 2 pro Bangu, 0 pro Cascavel. Rodrigo Santos.